Assista agora Momento Político. Gabriel Salomão, com a parceria do governo estadual, celebramos a entrega de mais de 500 benefícios do programa Sua Casa. Gabriel Salomão, junto com o governador, fazendo esta entrega aqui para a dona Marcelina Araújo da Silva. Santa Maria das Barreiras, o governador Helder Barbalho entregou nas mãos do prefeito Adriano Salomão a chave de uma viatura para renovar a frota da Polícia Militar no município de Santa Maria das Barreiras. O governador do estado do Pará, Helder Barbalho, esteve aqui em Redenção, realizando a entrega de viaturas para diversos municípios da região do Araguaia, incluindo Santa Maria das Barreiras, e o prefeito Adriano Salomão recebeu das mãos do governador a chave da viatura. Governo do Pará, com o ministro dos Direitos Humanos e da Cidadania, Silvio Luau, tratamos sobre investimentos em saúde, educação, políticas públicas para mulheres, crianças e adolescentes que estão entre as ações que serão implantadas na região do Marajó pelo governo do Pará em parceria com o governo federal. Governo do Brasil, olha só o que ele fez. Olha o que o governo fez. Só na última semana, olha o que o governo fez. O governo federal anunciou a criação de 100 novos institutos federais de educação, ciência e tecnologia em todo o país. O governo federal liberou 1 bilhão em crédito para ações voltadas à proteção dos Yanomami. E também na última semana saíram os dados. Mais de 180 mil novos postos de trabalho criados em janeiro de 2024. O dobro de janeiro de 2023 e 25 estados com saldo positivo. O comércio brasileiro registrou alta de 2,5%. E as exportações do agronegócio baterão recorde para fevereiro, atingindo a marca de mais de 11 bilhões de dólares. Não é só. É o governo federal que bota fé no Brasil. Bote fé no Brasil. Governo Federal, Brasil. União e Reconstrução.